Som DJ ali, desse que. Planeta Éden, distante. Muito depois da praga do redemoinho na Terra. Éden distante. Dublado? Nossa. Não era para ser assim. Vai, Mac. Está logo ali. Se alguém podia dar um jeito em tudo. Joe. Sabia que seria você. Parece a Tomb Raider. Tomb Raider. Ok. Lara Croft. Estamos procurando uma fonte de energia. É o único jeito de reativar a nossa base. Gravou o cheiro, Mac? Gravou. Então vamos à procura. Salto do... está eu já vi, já. Os propulsores estão recarregando como deveriam. Aqui a gente... Que merda é essa aqui? Cadê o cachorro? Tá dando essas travadas, monstro. Ali, uma abertura no topo daquele penhasco. É por onde vamos. No primeiro vai dos catadores. Por que estamos atacando? Verdes de nucleobots. Parece que os bots catadores fizeram uma limpa. Ah, isso aí é tipo uma colmeia, que negócio sai dela. Aqui ó, é o jeito mais simples de chegar lá. Certo, vamos subir. Vai na frente, Mac. Mac, lanche feliz. Eu já me liguei já que tinha que dar um dash. Estou atrás de você. A maioria das pessoas da Terra viu fotos de Éden distante e não viu nada além de pedras e areia. Mas alguns de nós viram um futuro paraíso. Oh, cuidado, garoto. É uma longa descida. Começa um minuto, galerinha. Deixa eu ver o negócio aqui. Textura muito alta. Alta. Beleza. Salvar. Salva.
É necessário reiniciar. Parece que o robô da célula de energia sumiu dessa forma. Aquele carinha deve estar por aqui. Aí está você. Vamos colocar você de volta no suporte. Tá funcionando? Não, né? Ixi, Maria, a internet tá horrível, meu. Mac, escuta. Ouviu isso? Vamos, por aqui. Mac, volte aqui. Dá o dash. Entendi. O Mac deve estar do outro lado da porta. Durante a extração, se o cabo ficar vermelho, solte o F. Ou a linha vai arrebentar. Tá. Vou tentar de novo. Beleza. Vou apertar não. Vamos encontrar muitos robôs amigáveis aqui. Arpões de aranhas. Acho que acordamos uma colônia inteira. Mais delas. Quanto? Mac, se abaixa!
fazia isso. Habilidades do teste de outra partida para já inimigo, né? Acaba com ele! Isso aí, Mac! Aquele, Mac! Aquele! Pega ele, Mac! Pega ele! Olha lá! Pega ele! Aquele! Acaba com ele, Mac! Aquele, Mac! Pega ele, Mac! Pega ele! Delas. Você reparou nas armações delas, Mac? Estavam todas corroídas. Também não gostei, mas precisamos ir em frente. Outro robô de célula desaparecido. O que assustou eles para fora dos suportes? Dá uma olhada em volta. Grava o cheiro, Mac. Veja o que você encontra. Não se preocupe, não vamos te machucar. Viagem. Pronto, melhor assim. Eu sei, também estou ouvindo. A fonte de energia deve estar perto. Nucleobots são muito mais inteligentes que os Nucleobytes, mas projetamos os dois para serem sempre leais e protegerem humanos. Estou tendo leituras muito estranhas da fonte de energia. Será que de algum jeito está afetando os outros bots? Aqui. Não. Vamos? Porque a mira dele é só segurar a mira aí e vai. Meu extrator deve funcionar nessa porta, como antes. Chicotinho vai te dar rede forte. Aquela coisa tem escudo. Talvez um tiro carregado possa dar um fim nela. Tiro carregado gera dano adicional aos inimigos. É um tipo de núcleo. Se chegarmos mais perto, aposto que consigo pegar com o meu extrator. Como a gente só passar o chefão, filho? Vamos! Devagar e sempre. Broca! Aí, chefão.
ter que ser do jeito difícil. Precisamos chegar ao lugar. Vamos nessa, Mac. Mano. É a fonte de energia que rastreamos? Nunca vi um núcleo assim antes. E você, Mac? As cores estão todas misturadas. Ah, vem cá, garoto. Vamos ver essa perna. Não está tão ruim. Mas não posso consertar aqui. Consegue voltar até a base? Tá bem, tá bem. Vamos pra casa. Certo, Mac. Conseguimos o que queríamos. Vamos voltar à base. A mamãe pode estar na cama. Tá, eu já vou já. Calma aí. Ah, acho que o núcleo estava ligado ao sistema local de segurança. Tchau, manguinho. Exagerado. Aqui. É, lá está a nossa base. Lá, doce lá. Mais nucleobots traidores! Não deixe chegarem perto da base! Da Julie.
Vamos lá. Estranho. Nem parece ter perdido energia. Ei, garota. Se receber essa mensagem antes de dormir, bons sonhos. Se não, acorde logo. Já se passaram 200 anos. Escuta, tenho mais trabalho para fazer aqui, mas meu lugar na próxima frota de evacuação está reservado. Te encontro em Éden Distante, como prometi. Não se preocupe, John. Tudo está indo conforme o plano. Eu sei, Meg. Nada está indo conforme o plano. Então olha. A torre da próxima área está desligada. Agora que temos energia, podemos destrancar o portão e ir lá verificar. Mas o relatório diz que a torre está desligada há 96 anos? Então por que não acordamos quando o problema começou? Não somos a equipe de manutenção mais próxima? O que houve, pai? Cadê você? E cadê todo mundo? Vamos, Mac. Eu vou consertar você. E depois nós dois consertamos a torre. Vem até a bancada, Mac. Aqui, você pode equipar. Então, beleza. Deu certo! Ok, Mac. Pronto para me ajudar a consertar a torre de terraformação? Já volto já. Galera do YouTube, acabou. Do Face.